Yo, Zaunitas! Eu tinha comentado recentemente que eu queria fazer um vídeo de follow-up ao meu vídeo testando a Aurora. Já passou praticamente uma atualização inteira que a Aurora tá aí disponível, então acho que a gente já tem dados o suficiente para comentar sobre a personagem, se ela foi um sucesso ou não, os problemas que ela tem e assim por diante. Logo de antemão, já tenho que dizer pra vocês que a Aurora, ela tá tendo vários problemas de balanceamento. Hoje, ela tá sendo considerada a melhor campeã do League of Legends. Então, tenha em mente quando você for jogar ranqueado ou quando você for jogar normal game, que a Aurora tá muito forte e que se você pegar ela, você vai ter vantagem sobre as outras pessoas. Geralmente, a gente fala pra você não jogar com um campeão novo pelas primeiras semanas que ele sai, mas esse é um caso meio atípico, onde a Riot lança um campeão muito forte mesmo. Geralmente, a Riot nerfa muitos personagens na fase do PBE e quando eles saem no LoL, eles vão, sabe, tipo, buffando o personagem ao longo do tempo. Mas a Aurora já chegou com uma taxa de vitória absurda, já chegou com muitas estatísticas fortes e ela tá se destacando muito. Ela vai ser um problema pro balanceamento do League of Legends. E isso é um problema pra Riot no geral, porque você, jogador que gostou da Aurora, achou ela interessante, fica à mercê da equipe de balanceamento do League of Legends deixar essa personagem existir ou não. E nesse caso, eu acho que é um exemplo de talvez a resposta ser um não. Então é preocupante realmente o futuro da Aurora no League of Legends. É interessante a gente ver as taxas de escolhas da personagem, porque eu acho que a Riot imaginava que a Aurora ia ser jogada por todo mundo. Na verdade, eu acho que eles deixaram o personagem OP por causa disso também. Eu acho que a Riot, ela esperava que a Aurora fosse a campeã mais jogada desse ano, que eles esperavam que essa campeã ia ser o maior sucesso estrondante e coisa do tipo. Porque quando eles fizeram o lançamento dela, eles praticamente não fizeram teaser nenhum pra campeã. E eu sei que você deve estar falando aí agora, não, Dak, como assim? Teve aquele modo de jogo lá só pra Aurora, todo mundo amou aquilo, Dak? E sim, eu concordo, todo mundo amou aquilo, foi muito legal. Só que aquilo fez parte antes do lançamento da personagem. Aquilo foi uma coisa que a Riot tava pegando e falando pra mostrar a personagem, mostrar as coisas dela. E foi bem legal, foi bem interessante, hypou muito a comunidade. Mas tudo que tem muito hype também tem um problema. Quando a Riot dropou a Aurora, muitos jogadores simplesmente sentiram falta de uma animação, de uma história mais profunda, de alguma coisa mais interessante. E a Riot simplesmente dropou uma imagem de TikTok pra gente e colocou lá a personagem do PBE pra gente testar e pronto. Fora que foi uma atualização de 3 semanas, né? E eu acho que 3 semanas de conteúdo no PBE é conteúdo tempo suficiente para as pessoas deixarem de ficar interessadas. E cara, a gente tá numa época onde a atenção das pessoas tá muito finita. Então as pessoas já não têm uma memória tão boa. E aí agora a atenção das pessoas tá meio que rara de você conquistar. E a Riot lança um evento tipo 2 meses antes do lançamento da campeã. Lança a personagem no PBE e a personagem fica 3 semanas no PBE, sabe? Quando ela saiu, eu imagino que muitos jogadores até se surpreenderam que a Aurora ia ser lançada. Falaram, caraca, olha a Aurora, lembra da Aurora? Faz anos que a gente viu aquele joguinho dela. Então, eu acho que a Riot, ela deve ter achado que ia ser um sucesso automático o lançamento do personagem, e no final das contas parece que não foi bem isso que aconteceu. A Aurora, ela tá com uma taxa de escolha muito pequena pra uma personagem do calibre dela. A Aurora, ela foi feita pra vender, ela foi feita pra ser queridinha, ela foi feita pra ser OP. Só que ela tá com 3% de taxa de escolha na rota topo, que não é a rota principal dela, mas vamos lembrar que ela foi feita pra ser flex, então ela é pra ser jogada na rota topo e na rota meio, e 7.4 na rota meio. Você deve estar falando, não, mas isso é um número bem bom, Dak, até tá bom esse negócio aí. Só que eu acho que pra uma personagem que tá sendo considerada OP, com taxa de vitória altíssima, com taxa de banimento padrão pra personagem novo no League of Legends, tipo, não tá absurdo, né, mas também, tipo, tudo bem, tá maior do que muitos campeões aí, mas tipo, não é a caraca, mano, a personagem tá banida em toda a partida, entendeu? E outra coisa, se você for comparar ela com personagens mais antigos, você vê que os personagens mais antigos, meu irmão, dão um saldo em cima dela, e é bem preocupante, você tem um campeão novo que foi lançado e que não tá entre os mais jogados do jogo. Um exemplo de personagem que foi assim foi a Renata Glask. Quando a Renata Glask saiu, ela também teve uma taxa de escolha muito baixa, que era um pouco maior do que a da Aurora, porque era 10% a taxa de escolha da Renata Glask. Mas, pô, sei lá, né, tipo, não se sustentou ao longo prazo, assim como a Nila também não se sustentou ao longo prazo. E, pelo visto, a Aurora tá seguindo por esse mesmo caminho que essas personagens. Pra comparativo, a Kai'Sa tem 30% de taxa de escolha, pra você ter ideia. Uma personagem de anos atrás tem 30% de taxa de escolha, quando a personagem foi lançada esse mês, ela tá com 7.4% de taxa de escolha. Você pode até argumentar, mas veja bem, tem pouco
poucos ADCs e a DC tem toda a partida. Logo, é mais fácil os ADCs terem maiores taxas de escolhas do que outros campeões. E sim, você tá correto. Essas taxas absurdas de 20%, 30% só os ADCs têm, porque você é obrigado a escolher entre um deles, são poucas escolhas que você tem, e você é obrigado a ter um ADC obrigatoriamente por partida. Ao contrário, por exemplo, de caçadores, que você pode ter diversas classes diferentes, ou midlaners, que inclusive tem ADCs, midlaners também, né? Mas ADC especificamente, na rota inferior, você é obrigado a colocar. Bom, até pode jogar com mago na rota inferior também, mas é bem raro você ter esses jogadores que jogam com mago, só no Raiello, coisa do tipo. Mas o Lee Sin, por exemplo, ele tem 18% de taxa de escolha, entendeu? Então, o Lee Sin, ele também tem uma taxa de escolha muito maior que a nova campeã, e o Lee Sin, olha, nem é considerado bom, tá? A Zera tem 10% e o Smolder tem 10% também. Então, campeões que foram lançados aí há pouco tempo atrás, tirando a Zeri, que foi há alguns anos, né? Mas enfim, pra mim ainda é recente o lançamento da Zeri. Personagens que não decaíram tanto, foram bem populares. Inclusive a Zeri, que bateu quase 30, 40%. E o Smolder, que também bateu 30% durante o seu lançamento. Então, desses últimos campeões, os que a Riot mais acertou foram esses. Então, Viego, Zeri e Smolder foram os personagens que a Riot fez recentemente que mais fizeram sucesso dentro do League of Legends. Dos últimos 5 anos, esses são os personagens que você tem que olhar e falar, é, realmente a Riot acertou. Eu sei que muita gente odeia a Zeri, muita gente odeia o Smolder, muita gente odeia o Viego também. Mas são campeões que são escolhidos, são populares, vendem skins e outras coisas mais. Então, foi acerto entre os jogadores e acerto financeiro também para a Riot. Já outros personagens que não deram certo, aí a gente tem uma lista vasta. Recentemente o Skarner Rework. Cada um desses personagens que eu vou falar aqui, clã, não tô falando que eles são ruins, tá? Até porque eu gosto muito de uma personagem aqui especificamente. Só que o problema é que cada um deles, né, tem uma história de por que ele tá na lista de mais impopulares do LoL hoje em dia. O Akshan, por exemplo, acho que foi o pior design que a Riot já fez, então realmente esse eu não gosto dele. A Riot fez o Akshan porque tinha muita gente jogando com o Lucian no mid, então eles criaram, entre aspas, Lucian rota meio. Só que o Akshan não é divertido, né? Eles fizeram o rework do Skarner, que eu gostei, mas o equipe de balanceamento estragou o rework do Skarner, e hoje o rework do Skarner é mais impopular do que ele era antes do rework. A Naafiri foi uma campeã que foi lançada recentemente, e eu acho que o problema da Naafiri é que a Riot tirou recurso demais da Naafiri. A Naafiri era uma personagem que ela tinha um kit bem complexo, e a Riot desfez esse kit pra fazer a Briar, então parte da Naafiri é a Briar hoje. E a Briar até que tem um sucesso moderado, o que talvez signifique que o kit da Briar funciona melhor do que o kit da Naafiri especificamente. E assim, eu gosto da Naafiri, como eu disse, né, um desses personagens eu gosto bastante da Naafiri, eu gosto muito do Milho também, que vai entrar na lista aqui. Mas a Naafiri é uma personagem, assim, que ela foi feita pra jogador novato, só que eu acho que ela não cai muito bem com os jogadores novatos, eu acho meio complexo o kit dela e não tem tanta coisa divertida pra você fazer, sabe? É muito simples ao mesmo tempo que, sei lá, meio estranho. É meio que parece que tá faltando alguma coisa. Tá faltando as habilidades que foram pra Briar, talvez, né? A Nilah é outra personagem que foi um grande fracasso da Riot. Eu acho que a Nilah foi o maior fracasso da história do League of Legends, porque, ao contrário, por exemplo, da Aurora, que a Riot ela não fez tanto evento e coisa do tipo, ela só fez aquele negócio do client, o metagamezinho. Ao contrário dela, né, a Nilah recebeu tudo. Ela recebeu animação, ela recebeu um monte de coisa e não engajou nem um pouco, talvez pelo estilo antigo de jogo do Mordekaiser, que não era tão popular já naquela época, e talvez também pelo personagem ser mais do mesmo. O Milho é um personagem que eu amo, o Milho de paixão, mas também é um campeão que não fez sucesso, que é uma pena muito grande, porque ele é um personagem muito legal. O Xanthe é um personagem que também tem história de por que ele não faz sucesso. A história do Xanthe é porque o personagem foi muito roubado no competitivo, a Riot estragou o personagem permanentemente, então o Xanthe basicamente virou o novo Azir, né? E a Renata Glask, que também é uma personagem que nunca fez sucesso, como eu disse pra vocês, foi uma personagem que desde o começo ela não foi pra frente, e a Aurora parece que vai seguir esses mesmos passos. Mas uma coisa que eu falei durante os meus vídeos de testei a Aurora, eu acho que o problema da Aurora é justamente o nicho de gameplay que ela tá. Pra quem não sabe, o nicho de gameplay da Aurora é o nicho de gameplay de personagem Skirmisher ou Escaramuçador, que são aqueles personagens que batem e correm basicamente. Skirmisher tem vários personagens, assim, escaramuçadores, e os puros escaramuçadores, que nem, por exemplo, a Lilia, ou que nem, por exemplo, Singed, são personagens historicamente impopulares no League of Legends. Então é entendível porque esses personagens eles não estão sendo tão jogados no final do dia, né? Eu acho que é por causa do estilo de gameplay deles que não foi feito pra massa, que não foi feito pra maior parte dos jogadores. Os jogadores eles querem explodir a galera, pular e pay-pum-pum. E a galera não pode fazer isso com esses campeões, que envolvem bater e
sair correndo à distância, coisa do tipo. E é justamente isso que faz eles serem tão roubados, né? É meio triste, na verdade, esse tipo de situação, mas fazer o quê, né? Então tá aí, meus amigos. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Um grande beijo, um grande abraço. E me diz aí nos comentários se você gostou da Aurora ou não, se você tá jogando com ela ou não.